Olá, pessoas! Aqui é o Chito, mais um vídeo, mais um duelo, vamos lá? Acho que vou jogar uns desafios dos subs da Twitch, que tem vários pedidos aqui, tipo, vários mesmo. Vou fazer aqui. E pessoas, agora eu tenho uma parceria com a Hi-Rez, que se vocês comprarem gemas com o meu link, lá no site da Hi-Rez eu vou ganhar uma porcentagem do valor que vocês compraram pra mim. Então, quem puder, quem gastar gemas e for do tipo que compra gemas, eu ficaria bem grato se você pudesse usar o meu link. Vou deixar na descrição e no comentário aí se eu lembrar de colocar, tá bom? Quem puder ajudar, obrigado. Quem não puder, não tem problema também. E vamos lá, vamos ver a lista aqui. Tem Hatak Speed, Arte, Chernobog, Rama, Hell, Izzar, Temis de Crítico, Era, Aracne, Quebra Attack Speed, Belona Attack Speed, Kuzemu Dano, Zonkui, Kukulain, Bakasura, Gebba Attack Speed, Medusa. O cara baneu Anubis, o que me dá vontade de jogar de guardião. Acho que vou mandar um Gebba Attack Speed que é nice. Tomara que não seja uma ruca. Cadê a porra da barra de pesquisa? Ah, tá aqui. Tinha bugado. Cadê? Gebba. Puta que pariu! Vulcan não, cara. Colocar da rasteira porque a porra do. Como é que é o nome? Sabe a barrinha do Windows? De vez em quando ela fica sobrepondo tudo. Filme, jogo. Aí eu tenho que botar ela cheia. Eu não sei como arrumar isso. Eu tenho que reiniciar o jogo, o PC, quando acontece essas coisas. Alguém sabe como arrumar isso? Você tem como resetar o Explorer? Alguma coisa do tipo? Ah, velho, primeiro jogo do dia. Eu caio contra um puto de um vulcano diamante. De um vulcano, né? Foda-se diamante, não pode ser bronze o boneco, que é chato ainda. Só que ele para minha rolada com a mandruga dele, né? Piranha, porque a mãe. Eu posso morrer nessa wave. Ele fez o start que tem sustain. Eu já ia perder o sustain de todo jeito, então, né? Foca a mãe, aquela boqueteira, velho. Meu Deus do céu. Cara chatão, viado. Qual ativo dele? Bracer. Ah, rolei pro céu. Blinka! Filho da puta desse boneco. Cotoco! Enquanto essa maquininha ele limpou minha wave ainda, cara. Pau no cu. Cara, eu não quero jogar isso aqui não, sinceramente. Ele tá no meu blue, filho da puta, eu sou um Gab! Chupa meu pinto, sua piranha. E na wave. Claro que ele ulta na wave. Aí. Don't you eat that yellow snow? Por que não vem a porra de um assassin? Por que gostosinho enfrentar assassin de Vulcan? De Vulcan não, de Gebba?
Sobrança por quê, essa talada? Cuidado que a gente tá voltando, eu acho. Easy! Easy games! Chupa meu piro, minha piroca de gelo, seu filho da puta! Desculpa, eu tô um pouco agressivo hoje. Mas o que acontece quando você enfrenta um Vulcan, ou quando você enfrenta um AMC, ou quando você enfrenta um Anubis? Acontece. Você pode mana. Puta, que fiz tudo errado aqui agora. Você pode mana usar a porra da pote do cálice. Ah, oh, meu Deus do céu. Sai da base sem usar o. Sem rezar o cálice. Meu amigo, eu tô só o bot hoje. Vou falar um chute desse jogo. Acho que acertar minha onça é quase impossível. Piranha, vagabundo. Vai pra puta que pariu. Não! Filho da puta! Cara, vou acabar dando vocês aqui e vou começar outra partida aqui. Vai tomar no cu de Vulcan, cara! Boneco babaca! Boneco de quem não tem dedo! Andy! Vou pegar o Toy Story e enfiar na tua bunda! Quer que eu comente o cu? Ah, o cara é rapidão, né? Porque a passiva dele faz ele ficar mais rápido que é um manco que corre mais que tudo, velho. Esse filho da puta. Ah, vai tomar no cu. E a mana dele não acaba, é incrível isso. O cara tá com zero de mana e a mana dele não acaba. É incrível isso. Vou morrer aqui. Corre, caralho! Horrível. Que eles meninos me seguiram, velho? Eu tava querendo só limpar eles. Ai, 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 vai tomar no cu, já volto. Vou gravar outro de Gab, vai se fuder. Oi, tamo de volta? Oi, tamo de volta. É o mesmo filho da puta, os mesmos bans do mesmo cara. Tá, cadê o Bacassura? Se esse cara for com pique OP de novo, eu vou enfiar minha cenoura inteira no cu dele, que é o nariz do Gab. Cadê? Configurações. Bora. Bora, corno! Aposto que é o mesmo cara, o Andy. Tá, Manif. Manif é menos mal do que um. É chato, porque ela tem um backflip. É chato. Porém, não é um Vulcan que tem no cap, tem um backfire, tem uma maquininha, né? É o Andy, sim. Coitado, o cara tá só jogando, eu tô putaço com ele. Vamos lá, mesma coisa. Vou fazer um cross nível 2 de novo, foda-se. Vamos lá de Gabzeira. Have spawned.
Oi, Nifezinha. Emocional Nife. Olha o teu cu, rapaz. Vai pro espaço, vagabundo. Ele usou um dele, né? O cooldown dela é quantos segundos? Não lembro direito. Para! Não é legal essa que você faz com uma pedra. Tá, ela usou a dois dela na porra da um dela. Morri pra caralho. Vai brincar, filho da puta. Eu ia brincar! Esse blinker. Acho que ela não tem HP pra fazer o Red, né? Mas eu não faço antes dela chegar, não, nem fudendo. Tá, lembrar de não dar o dash na wave porque eu fico muito, muito à mostra. Pequeno, foda-se. Ah, ela é deixar? Eu devia ter feito na moralzinha, né? Eu devia ter deixado ela fazer a porra do. Eu ter feito o blue inteiro, né? Ah, eu tava segurando essa porra porque eu sabia que ela queria dar o backflip. Só que ela tava segurando tanto o backflip que eu falei. Cara, eu tô na fúria hoje. Não sei nem porque eu tô jogando esse modo de bosta. Mas eu tenho um chute pra ult dela, né? Fechar a Bancroft aqui inteiras. Essa puta tá indo no meu buff? Bom mesmo. Já entra em modo pedra de gelo nervoso. Meu amigo. O cara acabou de fazer o blue dele, que ele pegou no nível 7. O lugar, vocês estão ligados que era late game, né? Vou tancar minha piroca de gelo? Mano, acaba com ela, porque quando eu tô de... quando é eu tancando o Mino... Ih, eu vou comer teu cu agora, filha. Só se prepara. Eu ultei! Toma, tipo, meu piroca de gelo. Mano, você viu que minha ult saiu e não saiu? É pra ficar imune na ult, tecnicamente, né? Mas não, vamos tomar stun enquanto o Gab ulta. Agora, ó. Ah, fechou trans? Fechou. Ó, em Gold estamos um pouquinho pra trás, mas sou um guardião, né? Deixa eu esperar ficar pra trás. Tá back. Ai, que daninho do caralho. Danão, na verdade, Jesus fucking Christ. Que ela gastou pra isso. Vou comer o teu cu. Vai brincar nessa buceta. Vai pegar de caralho. Ui! Not even close, baby. Pera aí, só se liga. Ah,
Respira fundo pra não dar rage, que você fez a pior cagada possível agora. Você blinkou no básico da puta dessa Nife. Pelo menos o Red nasceu. Mano, foi. Nossa, que jogada horrorosa que eu dei aqui agora. Não, tu quer leitada de Gabi? Caralho, mandei ela lá pro espaço. Ah, tá bom, tá bom, jogo. Ai. Se eu te pego, fia. O bagulho tá dando um cuidado muito longo, viado. Holy shit. Ela não tem tanta mana assim, né? Se eu já subiu o blink, eu matava ela. Chupa minha piroca de gelo de novo, bitch. Como que eu faço esse buff aqui? E passo o meu também. Ah, mano, esse aqui que eu dei pra ela no blink foi muito troço, velho. Pau no meu cozinho de gelo. Porra, Olaf. Não fez defesa, justo. Cara, essa é muito play, vocês não estão ligado. Eu ia blinkar pra parede, eu usar minha ult e bater a 2, ela morria. Só que eu blinquei no básico dessa puta. Vai pro espaço. Toma, olha o dano que eu dou, filho. Só se liga, filho, o jogo tá no papo já. Chupa meu pirocão de gelo! O cara não tá ligado do Gab, velho. O cara não tá ligado do Gab. Brash Playton. Tornes, filho. Gab de Tornes a todo vapor em cima dessa vagabunda. Oi, voltei. Vamos lá. Ah, achou que podia pular defesa, né, piranhinha? Só achou mesmo. Ai, tô mesmo dando a toa. Eu tenho que fazer uma Toxic Blade aqui, porque essa cura dela tá chata. E como é Gab da X-Speed, né? Nem que o Gab da X-Speed é melhor do que o Gab Poder. Cadência. O ruim, que igual eu sempre falo, né? O T2 dele só dá vida e movimento, enquanto isso aqui dá attack speed. Então até eu fechar o item inteiro eu não vou ter attack speed. Se eu te pego, minha filha do céu. Tá morta. O Tom vai ter quanto dela? Deu um pouquinho, mas foi suficiente pra parar de me bater dentro da torre, né? Yeah, boy! Dá uns tapas aqui. Mano, o jogo tá no papo, filho. Tá no papo. Na real, o late game ela me bate muito, né? Mas. Vamos lá. O Gab late game também bate pra um caralho. Quase lá, nice. Tem Shell.
Pode ser chave, porque quando ela é o Power Shell, vai ter os blocos de ataque básico, né? Sai, vagabundo. Cara, não gosto de você. Ligado pelo buff. Filho, olha o meu farm, farm dela, velho. E olha que eu dei o first blood e o second. E o second blood. Oh, meu Deus, que eu olhei pela parede, não percebi. Tem a Toxic Blade pronta. Tirar o healing dela. Agora falta uma Demonic. Tá voltando? Toma, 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 toma. Filha, tu não vai sobreviver viva disso aqui. Aceita! Que dói menos. Aceita ela muere, Temnefezinha. Não leva isso aqui não, né? Não vai ter... Não vai ter minion chegando a tempo. Não tem a cadência suficiente pra levar isso. Vou fazer isso e isso. E depois, no lugar da bota, sabe o que é muito bom nele? Isso aqui, ó. Biridzinho. Biridzinho é muito bom. Tome! Ah, mais ou menos. Vai uma aí. Não sei se eu faço com ela até fechar o demônio. Porque, tipo, não tem muito como dar dive nela numa Fênix, né? A Fênix bate mais pra eu dar dives. Don't you eat that yellow snow! Tu quer brincar? Tu quer brincar, vagabundo? Oh, brau! Brau! Ela bate, ela tanca bastante agora. Tu quer brincar? Vem cá! Sai, corre. O problema agora é esse, que ela tem Genji. E quando eu tô dando nela, vai resetar o cooldown da porra do backflips. Quer brincar? Você quer brincar? Você quer brincar, filho da puta? Vem cá! Vrá! Caralho, sai fora. Eu barulho o blue dela, mas tá muito arriscado. E eu morri nesse ponto pra ela, ela leva minha fenda. Mas ela usou bracer, não usou? Tem quase que ela usou um bracerzinho ali. E a cadência como vai já, velho? Tá brincando? Vai achando que sua playboy que mora em Copacabana. Ah, ela não fez o pulo dela não? Ou ela foi que não pegou? Cu! O wave dela é quase de um mago, essa porra. Achei que ia continuar recuando, sendo que eu tô com meio na verdade da minha vida. Puta em mim aí. Vagabundo!
Surprise, motherfucker! Eu não faço boi não, né, com esse HP, ou será que faço? Acho que eu levo isso aqui. Eu acho, né? Venham, minions! Se fosse inimigo, já estaria aqui na Fênix, né? Quer brigar? Quer? Quer leitinho de Gab, filho da puta? Pegadinha. Leitinho de Gab, tipo, só uma pedra. Ah! O que é que você tá falando? Ah! O que é que você... Ah! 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 Oh, e a fia? Se tu continuar brincando... Pra King Size, a King Size vai machucar. Mano, mas o Telkines, vocês não estão ligados o que o Telkines faz. O Telkines, ele é o Telkines. Ele sim é o Telkines. Oh, wow. 2.08 de cadência. Aze! Mas eu já tenho anti-healing. Vai ajudar de todo jeito, né? Tem que aproveitar que eu tô nível 20 até 16, aí eu consigo dar GG. Eu acho, né? Tem que matar. Como que eu mato essa desgraça dessa dentro da Fênix? Dentro do Titã. O Titã vai bater pra caralho em mim. Titã! Venha! Vai, vem, Nef! Vem! Vem! Tome! Filho da puta! Chupa o meu... Dá like, se inscreve, até o próximo vídeo. Falou, é nóis. Caraca, que delícia. Que delícia de ganhar desse cara. Do Andy. Sem nada pessoal, Andy. Eu só não gostei de você de Vulcan mesmo. Tchau!